Agora chegou aquele momento da gente experimentar o rubacão, que já está prontinho aqui à mesa, o cheiro muito bom. Mas antes, eu vou conversar um pouquinho com Leonardo Oliveira, ele que é proprietário do bar e restaurante Raspa do Tacho, que fica no bairro Altiplano. Leonardo, primeiro, muito obrigada, né, por receber a nossa equipe aqui. E é um restaurante com uma proposta diferenciada, né? São comidas regionais, inclusive o rubacão está no cardápio. Isso. E a gente que agradece a visita de vocês aqui, né? Estamos muito elogiados pela reportagem aqui. Isso, além do rubacão, nós temos também o bode guisado, tem feijoada, fava, rubacão, tem a tripa, que é sensacional. É um prato muito escolhido por todos aqui também. Temos também toda a parte de churrasco, picanha, maminha, todo tipo de espetinhos. Trabalhamos aqui de terça a domingo a partir de 11 da manhã. Eita, que maravilha, hein, Gerardo? São comidas, né, que tem aquela sustância, né? Uma tripinha assada, isso. O bode. E é muito procurado, né? Muito procurado. Acompanhada de uma serra limpa, uma Heinekenzinha. Pode vir que a gente está aqui esperando por vocês. Pois é, como o Leonardo já falou, fica no bairro Altiplano, horário de funcionamento? De terça a domingo, a partir de 11 da manhã. É só vir aqui conferir o rubacão e outros pratos deliciosos. E agora a gente vai parar de conversa, viu, Gerardo? Porque chegou aquele momento que a repórter adora, né? Já estou sem máscara, momento de experimentar. Agora sim, né? Chegou aquele momento, aí já tá quentinho. Vamos lá. Muito bom, viu, Gerardo? Aprovadíssimo. Eu sou suspeita a falar, né? Porque, particularmente, eu gosto muito de rubacão. Mas esse aqui tem um toque especial do chefe Nildo, né? E é uma delícia. Vale muito a pena conferir. E é com essa imagem aqui deliciosa que eu volto com você.